Fala galera, como vocês estão? Firme no pé do Eita, aqui é o Vitão. E seja bem-vindo ao meu canal. Bom galera, hoje viemos apresentar aí a Plant Center Terraços 12, galera. Isso mesmo, essa Plant Center bem bonita, bem feita, tá? É, quem mandou pra gente foi o Adrian Santos, tá? Obrigado aí, parceirão, tamo junto sempre aí, o Adrian. Inscrito nosso aí, mandou pra gente aí, sugeriu o mod. Se você quiser sugerir o mod também, é só ir na nossa página, seguir, curtir e seguir a página. E mandar pra gente lá na nela lá, que a gente vai estar dando uma olhada, vendo como que tá o modo, se tá tranquilo pra postar, né, e perguntar se não tem problema, não é nada de alguém. Aí ele falou que ele não lembra onde foi, ele pegou essa terraços, mas ele me mandou o link que ele me mandou vai estar sendo postado aí pra vocês. Muito bem feito, ó. Desculpa galera, tô com mod de força aqui. Então, ó, os adesivos tudo bonitinho, ó. Abre as tampas, tá? Ó, semente, adubo. Ela, pelo jeito, ela tem copiador de solo, ó, que bonito, ó. Bem top a terracinhos aí, 12. Obrigado, Adrian. Tamo junto sempre, amigão. Olha que top, galera. Quem queria plantadeirinha pequena aí, tá aí. Galera, um recadinho pra vocês, tá? Ó, presta atenção. Comentários como: você não vai mandar pra console. É. Esse mod você não vai mandar pra gente do console. Manda pra gente do console. Esse tipo de comentário, eu já tô colocando PC e Mac. Porque ela tá saindo pra PC e pra Mac, tá, galera? Não depende de mim. Eu não vou responder comentários mais desse tipo. Parece que vocês, a galera que tá mandando esse tipo de pergunta, não quer entender. Tá? Eu sempre deixo a página do cara que faz aqui. É, se tem um autor, que nem esse aqui, eu não sei quem que é, mas crédito só aos donos. Quem me mandou foi o Adrian, tá? E eu sempre deixo a página, não tenho nada a ver. Se o cara for mandar ou não, é com o cara. Eu não vou mandar nada porque não é meu, entendeu, galera? Quando eu falo assim, galera, esse é o meu mod. Esse é o meu mod e eu vou ver o que eu vou fazer. Aí vocês podem me cobrar. Do contrário, eu só apresento a vocês, entendeu? Só estou vendendo, como sou um vendedor aqui pra vocês. Se vocês quiserem baixar, bem, galera. Se não, amém também, entendeu? É isso, essa aqui tá saindo pra PC. Eu não tenho culpa que ela não tá ainda, ou se vai sair pra console, galera. Não tenho culpa, não depende de mim nada disso, entendeu? Eu quero que vocês parem com essa febre que vocês estão aí de manda pra console como se dependesse de mim. Beleza? Não depende de mim nada disso, ok? Nada, nada, nada. Só quero deixar claro isso. Não responderei mais perguntas desse tipo. Quando é pra PS4 e PC, eu coloco no título. A galera do console tem que entender. Quando é que PS4 e Xbox, quando é prévia, vocês saberão que vai pra console. Agora eu tô apresentando um mod que é, tá liberado já, pelo que o Adrian me falou. E não sei se vai pra console. Então tá PC e Mac. PC e Mac não vai pra console, tá galera? Se for, depois eu ponho PS4 e Xbox One. Ontem teve um problema do case. Tem o case exatamente idêntico lá no mod hub. O LS somente editou o mod, galera. Somente editou o mod pra galera do PC. Ok? Então era um case de mod hub que ele editou pra galera do PC. Só isso. A galera que tava lá, eu coloquei o outro, achei o case e coloquei o link lá também pra galera do console. É só vocês procurar, galera, entendeu? Não tem erro. Vocês viram o nome lá, AFS Connecting Magnum. Era só vocês ir lá, ele tava lá disponível pra vocês e vocês estressando, tipo, martelando, manda pra console, manda pra... Mas não depende de mim, galera, eu só quero que vocês entendam isso. Se fosse meu, eu mandaria, mas não é, entendeu? Se quando for mod meu, vocês podem me cobrar. Esse aqui não é meu, entendeu, galera? Plant Center Terraços, entendeu? Então, espero que eu fui claro aí, tá, galera? Espero ter sido claro, galera, aí. Quando for PC e Mac, não vai pra console por enquanto. Quando for é PS4, Xbox, Mac e PC. Vai estar no título já, ok? E não depende de mim. Se o mod for meu, ok, galera. Até hoje eu não fiz nenhum mod. Se o mod for meu, vocês podem cobrar. Se não for, não posso. O tempo que vocês ficam ali martirizando, eu deixo o link da página. Pega, vai no link da página se vocês têm alguma crítica, algum
alguma ideia, vai no, lá no link do cara, lá do dono do mod, e manda pra ele, ok? Não irei responder mais comentários desse tipo, galera. Então, quando eu tiver a página, se vocês tiverem uma crítica, algum BO pra falar, vocês vão lá no cara e falam com ele, beleza? Com o dono do mod. Vou mostrar aqui pra vocês agora. Ela cheia. Olha aí, ela cheia. Muito chique a plantadeirinha, né, galera? Bom, agradecer o Adrian Santos aí, tamo junto, amigão. É, ele não falou quem, da onde ele foi liberado, nem nada. E espero que não tenha nenhum problema essa plantadeira, tá? Créditos totais aos donos que fizeram ela aí. E parabéns por ter liberado pra galera. Obrigado, Adrian, por ter mandado pra gente. Tamo junto, amigão. Segue a nossa página se você tem algum mod aí, galera. E quer mandar pra gente, segue a nossa página aí que a gente irá ver e apresentar com toda certeza, tá? Segue lá, curte. O vídeo sai sempre primeiro lá. Se é novo no nosso canal, se inscreva aqui e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, ok? Tamo junto, vou ficando por aqui. Deixa o likezão, compartilha e comenta. Valeu, abraço e falou!